Vamos com a nossa aula da quarta-feira, 15 de junho de 2020. Vamos com a nossa oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai todos os males. Amém. Vamos para a nossa chamada? Nayara Lini, Clara Vitória. Hoje, em história, na página 24, vamos falar um pouquinho sobre habitação indígena. Bem, como vocês sabem, os nativos, eles moram em aldeias, tá certo? Que nessas aldeias são um espaço bem mais amplo, que se trata de um espaço coletivo, ou seja, eles dividem com mais de uma pessoa. É muito importante que essas principais habitações sejam encontradas principalmente aqui no Brasil, com os indígenas, que são chamados de ocas, que essas ocas, no geral, também são bem mais espaciosas e com grandes dimensões. Essas ocas e aldeias indígenas brasileiras também formam, existem diferentes tribos. Essas ocas, tribos, ela pode ser retangular ou poligonal, tá certo? E na página 24 ao lado, no primeiro, vocês irão preencher as lacunas das afirmativas a seguir da maneira que tenha sido completo. Nas ocas ou aldeias, os espaços são muito mais... Vocês irão completar de acordo com o texto falando sobre a habitação indígena, da letra A até a letra E. No segundo, vocês irão observar bem as imagens e a seguir fazer um registro sobre as diferentes formas de organização das ocas em cada aldeia. Na página 25, no terceiro, vocês irão procurar no caça-palavras a seguir quais as formas que as ocas podem ter, tá certo? No quarto, vocês irão escrever a resposta de cada uma dessas perguntas. Letra A. As aldeias são espaços que buscam o quê? B. O que é muito importante para a vida dos indígenas? C. Os indígenas têm consciência de que em relação à natureza, sim ou não? E. D. Como a natureza é vista pelos indígenas? E E. A natureza faz parte de quê? No quinto, vocês irão pesquisar e escrever exemplos de como indígena respeita a natureza. Então, essa, o quinto, vocês irão pesquisar pela internet. De acordo com a pesquisa, vocês irão colocar aqui. No sexto, vocês irão marcar apenas as fotos que correspondem aos materiais utilizados nas habitações indígenas. E agora, no livro de Cidadania Moral e Ética, vamos falar um pouquinho sobre solidariedade. O que é ser solidário? É a gente sempre buscar compreender o outro e ajudar o próximo sem esperar nada em troca. Ser solidário para a gente contribuir para algo, para alguém que esteja passando por alguma dificuldade. Então, ser solidário é isso, é a gente dar a mão à pessoa que precisa. E na página 16, de acordo com o que a mãe explicou, vocês irão responder a atividade. No primeiro, ser amiga é saber partilhar e ajudar. Responda as frases abaixo que mostram situações cotidianas, o que você faria? A. Se seu amigo da escola tivesse esquecido o lanche, você ia ser solidário e dar um pouco a ele? B. Se visse um idoso carregando pacotes pesados, você iria também ajudar ele? C. Se tivesse uma mulher grávida em pé no ônibus lotado e você estivesse sentado, você iria dar essa vaga para ela? E no segundo, de acordo com o texto, que tipo de atitudes Madre Teresa teve para mudar Calcutá? Na página 17, no terceiro, todos nós podemos dar nossa contribuição a quem tanto precisa. Para você, como podemos ajudar os doentes, os mendigos e os rejeitados? No quarto, vocês irão observar bem a cena abaixo e escrever. Dentro das lâmpadas mágicas, tem três pedidos que mostram o que você gostaria de dar para essas pessoas. E no quinto, vocês irão pintar os círculos das cenas que mostram atitudes que colaboram para uma boa convivência entre pessoas. E chegamos mais um final da nossa aula. Fiquem todos com Deus. Espero todos vocês para a nossa próxima aula. E lembre-se, fiquem em casa e estude com a gente.